Olá, amigos! Estamos de volta aqui com mais um estudo da nossa série A Luz do Amor de Deus. O tema de hoje é o grande conflito. E o foco do estudo de hoje é: há um grande conflito entre Deus e Satanás, um conflito cósmico. E o planeta Terra é o palco. E o tema central desse grande conflito chama-se adoração. E para verificar se isso é verdade, nós vamos analisar três itens. Primeiro item: a origem do mal. Segundo item: as operações do mal, como o mal funciona. E o terceiro, o óbito do mal. Fácil, fácil para você memorizar: a origem, as operações e o óbito do mal. Vamos direto ao primeiro item. Como será que começou o mal? Se você abrir sua Bíblia em Gênesis capítulo 1, você vai perceber que praticamente ao final de cada dia, Deus vê a criação daquele dia e Deus diz que a sua criação foi algo bom. E quando chegamos ao último versículo, a Bíblia nos mostra que Deus viu tudo quanto fizera, e eis que era muito bom. Quando Deus cria alguma coisa, Deus cria coisas boas, Deus não cria coisas ruins. No livro de Mateus, capítulo 13, temos uma parábola que Jesus nos conta, a parábola do joio e do trigo. Nessa parábola, há um senhor que planta boa semente. Mas quando os servos dormem, aparece alguém que planta uma má semente. Passado o tempo, o joio cresce em meio ao trigo e os servos se perguntam: Senhor, tu não plantaste boa semente, como pois nasceu o joio em meio ao trigo? E sabe quanta responsabilidade o Senhor assume? Nenhuma. Veja o texto, leia comigo. Ele, porém, lhes respondeu: um inimigo fez isso. E Jesus descreve quem é esse inimigo. O inimigo que o semeou é o diabo. A pergunta é: de onde veio esse diabo? De onde veio Satanás? Será que a Bíblia nos relata de onde ele veio? Sim. Em Lucas capítulo 10, versículo 18, Jesus diz o seguinte: eu via Satanás caindo do céu como um relâmpago. Essa história chamada mal não começou aqui no planeta Terra, começou lá no céu. Mas será que Deus criou o mal? Vejamos o que diz o livro de Ezequiel, capítulo 28, versículos 14 em diante. Tu eras, falando a respeito de Lúcifer, o querubim da guarda ungido, e te estabeleci. Permanecias no Monte Santo de Deus, no brilho das pedras andavas. Perfeito eras nos teus caminhos, desde os dias da antiguidade, até que se achou iniquidade em ti. Pergunta: quem era esse anjo que caiu do céu? A Bíblia diz que ele era um querubim da guarda ungido. E como foi que Deus o criou? Deus o criou, diz o versículo 15, perfeito. Quando Deus cria alguma coisa, Deus cria coisas boas, Deus planta boas sementes, Deus cria coisas perfeitas. Então, como que a iniquidade, como que o pecado entrou no coração de Lúcifer? O que é que ele dizia no seu coração? Quais eram as intenções dele? Sabe que a Bíblia responde também isso? Em Isaías capítulo 14, dos versículos 12 em diante, nós lemos: como caíste do céu, ó estrela da manhã, filho da alva. Aqui tá falando de Lúcifer. Como foste lançado por terra, tu que debilitavas as nações. Tu dizias no teu coração, veja os intentos do coração, veja os desígnios do coração de Satanás: eu subirei ao céu, acima das estrelas de Deus exaltarei o meu trono, e no monte da congregação me assentarei nas extremidades do norte, subirei acima das mais altas nuvens e serei semelhante ao Altíssimo. O que Lúcifer mais queria era o trono de Deus. Lúcifer não estava satisfeito com a maneira pela qual Deus regia o universo. Lúcifer queria reger o universo ao seu modo. Lúcifer queria novas leis. E Lúcifer acusou o governo de Deus de não ser um governo bom. Qual era o grande desejo no coração de Lúcifer, então, de acordo com esse trecho que a gente leu? Ser exaltado e ser adorado, assim como Deus o é. De acordo com a Bíblia, o mal começou numa rebelião angélica contra o governo de Deus. E o grande foco, o grande tema central do mal chama-se adoração. Lúcifer queria para si uma adoração que só cabia a Deus. Vejamos como hoje o mal opera,
como se dão as operações do mal. Em 2 Tessalonicenses, capítulo 2, versículos 3 e 4, nós lemos o seguinte acerca do filho da perdição. Ninguém de nenhum modo vos engane, porque isto não acontecerá sem que primeiro venha a apostasia e seja revelado o homem da iniquidade, o filho da perdição, o qual se opõe e se levanta contra tudo que se chama Deus ou é objeto de culto, a ponto de assentar-se no santuário de Deus, ostentando-se como se fosse o próprio Deus. Por que será que o anticristo, essa pessoa que é relatada aqui, entra, vai ao templo de Deus? Nós lemos, para ser adorado. Ele se senta no trono de Deus, ostentando-se como se o próprio Deus fosse. Em Apocalipse, capítulo 13, nós temos uma descrição mais aprofundada dessas operações do mal e como elas funcionam. E aqui diz que faz com que a terra e seus habitantes adorem a primeira besta. Faz com que é uma imposição. Diz também que dizendo aos que habitam sobre a terra que façam uma imagem à besta. Diz que façam uma imagem. Como ainda fizesse morrer quantos não adorassem a imagem da besta. Então faz com que adorem, diz que adorem, e se não adorar, morre. Mas em Apocalipse capítulo 14, versículos 7 e 12, e também 14, versículos 9 e 11, nós temos aí os adoradores do Criador, os verdadeiros adoradores, aqueles que guardam os mandamentos de Deus e têm a fé de Jesus. E temos também, em contraste, os adoradores da besta, que são enganados por esse falso sistema religioso que se coloca no lugar de Deus como se o próprio Deus fosse. Certa vez, o próprio Satanás tentou a Cristo. Tentou a Cristo querendo adoração para si. Numa conversa com Cristo em Mateus capítulo 4, versículo 9, Satanás mostra todo mundo e diz: tudo isto te darei, se prostrado me adorares. Quanta ousadia, meus amigos, quanta audácia exigir do Criador adoração. Uma criatura exigir adoração de seu Criador. Mas ele está tão obcecado com esse tema de adoração, ele quer tanto ser adorado, que chega ao ponto de exigir do Criador a adoração. Graças a Deus, a Bíblia nos mostra que esse mal vai chegar ao fim. Se você abrir a sua Bíblia, se você pega a Bíblia na sua mão, você vai ver que esse mal tem uma data de óbito. Gênesis 1 e 2, nós temos a criação, o homem, a mulher, os animais, todos em harmonia com seu Deus Criador. Em Apocalipse capítulo 21 e 22, nós temos esse Éden agora restaurado, a Nova Jerusalém, a Cidade Santa, Deus com eles, Deus vivendo com o seu povo, habitando com eles. Em Gênesis capítulo 3, nós temos a primeira batalha travada na terra entre os descendentes da mulher e os descendentes da serpente. Em Apocalipse capítulo 20, nós temos a última batalha travada na terra. E o centro da Bíblia, o foco da Bíblia, é Deus levando o seu povo de volta ao Éden restaurado por meio de batalhas vencidas na minha e na sua vida. Mas aí você pode se perguntar, Quando foi definitivamente que Satanás foi expulso do céu? Jesus respondeu essa pergunta em João capítulo 12, versículos 31 e 32. Jesus disse: chegou o momento de ser julgado este mundo, e agora o seu príncipe será expulso. E qual foi esse momento em que Jesus falou disso? O versículo 32 esclarece: e eu, quando for levantado da terra, ou seja, na minha crucifixão, atrairei a todos, a mim mesmo. No momento da crucifixão de Cristo, a grande polêmica, o grande argumento que foi lançado no céu, a grande rebelião angélica na qual anjos ficaram do lado de Satanás e outros anjos ficaram do lado de Deus, a grande confusão, a grande polêmica se acabou. Os anjos do céu viram que Satanás era de fato um homicida. E que Deus era amor. Amor ao ponto de entregar o seu próprio filho para nos salvar. Temos um contraste que a Bíblia apresenta, um contraste do desejo de exaltação de Satanás e
o desejo de humilhação de Jesus Cristo. Eu queria que você acompanhasse comigo na tela esse contraste. Em Isaías 14, versículos 12 a 14, que nós já lemos, Satanás diz no seu coração: eu subirei ao céu. Veja quantos indícios de querer se exaltar. Subirei ao céu, acima das estrelas de Deus, exaltarei o meu trono, no monte da congregação me assentarei, nas extremidades do norte, subirei acima das mais altas nuvens e serei semelhante ao Altíssimo. Sabe qual foi o resultado desse desejo de exaltação próprio de Satanás? Em Ezequiel capítulo 28, versículo 16, Deus lhe disse: pelo que te lançarei fora do monte. Todo aquele que busca exaltação própria, tudo que ele consegue é um afastamento de Deus. Agora veja o exemplo de Jesus Cristo em contraste. Que maravilha, amigos! O resultado da humilhação de Cristo, de acordo com Filipenses capítulo 2, versículos 7 e 8. Lá diz que ele se esvaziou, assumindo a forma de servo, tornando-se em semelhança humana, reconhecido em figura humana, a si mesmo se humilhou, tornando-se obediente até a morte, e morte de cruz. E sabe qual foi o resultado da humilhação de Jesus Cristo? Filipenses 2:9. Pelo que também Deus o exaltou sobremaneira e lhe deu o nome que está acima de todo nome. Você quer ser exaltado? Humilhe-se. Esta é a lição. Meu amigo, existe um grande conflito acontecendo. E hoje, Deus quer saber. Os mundos não caídos querem saber. A quem você vai prestar a sua lealdade? Será que Satanás merece a nossa lealdade? Claro que não. Ele não nos criou. Ele não é digno de adoração. Agora, Deus nos criou. Deus é bom, Deus nos fez, Deus nos salvou, nos comprou. Ele sim merece nossa adoração. O convite é que nós escolhamos hoje a quem desejamos servir, a quem desejamos adorar. 1 Coríntios 4:9 diz que nós nos tornamos espetáculo ao mundo, tanto a anjos como a homens. O palco é este mundo e o universo inteiro quer saber a quem você vai prestar a sua lealdade, a sua adoração. Eu creio que você vai decidir escolher a Deus. Se essa é a sua resposta, curve sua fronte, onde você estiver, e vamos falar com Deus. Querido Pai que está nos céus, nós te agradecemos, Senhor, imensamente pelas lições que aprendemos da Bíblia. Obrigado, Senhor, por saber que tu não criaste o mal. Obrigado, Senhor, por saber que tu és bom. Obrigado por ter nos comprado, Senhor, por meio de Jesus Cristo. E ajuda-nos, Senhor, coloca no nosso coração não o desejo de exaltação própria, mas o desejo de nos humilharmos, Senhor, e de querer render louvores e adoração somente a Ti. Em nome de Jesus oramos. Amém. Para saber mais a respeito desse e de outros temas da Bíblia, envie-nos um e-mail para contato@fatosincríveis.com e receba gratuitamente em sua casa a série de estudos Fatos Incríveis da Profecia Bíblica. São 24 lições que tratam dos assuntos mais importantes da Bíblia para o seu crescimento espiritual. Muito obrigado pela sua audiência e que Deus te abençoe.